Área Sobrenatural. Sombra, Ricardo, ó. E assim pega a gente legal, fica, não fica uma filmagem ruim. Isso, né? Bom, pessoal, espero que a câmera não esteja fazendo muito barulho aí, tá? Cê, evitando aqui balançar muito por causa do fio. Mas estou aqui com o Ricardo, uma pessoa muito bacana que eu acabei de conhecer. Conheci não, eu vi ele um tempo atrás. Ele já tá com 3 meses. 3 meses, ele falou, cara, Ulisses, vai lá que o negócio é louco. Tá? Então o que acontece? Consegui chegar até o local, pessoal, tem uma estrada de terra aqui que vocês não têm noção. Eu filmei aí, vocês devem ter visto. Até certo? Gente fica uma semana sem passar carro nenhum aqui. O que acontece? Aqui onde ele mora, pode contar a história aqui, né? Pode. Aqui, eu vou dar um início aqui, porque ele já explicou mais ou menos. Tá? Tava ele, a esposa dele aqui, a esposa não quis aparecer por vergonha. Então, o que acontece? Aqui onde ele mora, ele disse assim, que quando ele mudou pra cá, se fosse outras pessoas... Há 4 anos e 1 mês atrás, se fosse outras pessoas que estivessem aqui no local, não ficaria aqui, correto? Correto, não ficaria de jeito nenhum. Você quer contar a história pro pessoal? O que vocês passaram aqui, aí? Aqui era assim, quando de madrugada, 5 horas em diante, você escutava gente gemendo, você escutava gente andando, escutava barulho, que você não dá nem para explicar, barulho esquisito. Quando você ia ver, não era nada, quando nem via gente andando pro lado de fora. Mas eu tenho cachorro, os cachorros não via nada. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou fazendo um retorno aqui, tá? A primeira vinda aqui foi durante o dia, vocês conheceram aí, tá? O proprietário aqui do local, aonde mostrou a casa aí, mostrou aquela casinha ao lado, certo? Me deu autorização, estou com a chave aqui para estar entrando no local, tá? Dessa vez ele não quis entrar, certo? Falou, vai, você vai entrar primeiro... E depois, conforme for, tiver uma outra filmagem, eu entro. Tá? E foi assim, certo? É, conhece outros lugares onde vai estar me indicando também, tá? E é isso, pessoal. Estou aqui na frente do local, próximo aqui à porteirinha. Vocês devem estar escutando o cachorro latindo aí. Eu vou estar passando, dando a volta ali na casa para vir em volta, certo? E estou com a chave aqui do local. Tenho autorização de estar gravando. E é isso. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Fazendo o mesmo percurso aonde nós fizemos aqui, tá? Yeah.
Bom, pessoal, antes de eu entrar aqui, eu vou estar dando a... Opa! Cara, me arrepiou, pensei ter visto algo ali, pessoal. Cara, eu pensei ter visto algo ali pro lado de dentro, ó. Tá? Se existe algo aqui que já está observando... Opa! Cara, eu comecei a me arrepiar, pessoal. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó, me arrepiando, ó. Ali está outra casa ao lado, que só tem uma entrada, uma única porta. Cara, eu vou ser sincero a vocês, pessoal. Vocês imaginam só, eu gravando aqui, ó, tem a casa aqui ao fundo, certo, ó? E querendo mostrar a frente ali pra vocês. A frente que eu falo assim, a minha frente ali, onde tem aquela casa. E essa aqui, sem nunca ter vindo aqui, pessoal, isso me arrepia. Olha aqui, olha aqui, ó. Eu falo pra vocês, o sentimento aqui, ele é forte, tá? Você tá retornando aqui. É isso aí, pessoal. Agora é a hora. Parece ter dado um toque aqui no aparelho. Opa, olha isso. Olha isso. Existe algo aqui neste lugar que possa estar entrando em comunicação comigo? Cara, o sentimento de que em qualquer momento pode estralar alguma coisa aqui, cara, não é legal. Vou pegar aqui, pessoal, a chave. No bolso do outro lado, ficou horrível de estar pegando. Peço licença aqui do local.
A temperatura mudou bruscamente aqui neste quarto. Minhas costas estão doendo demais, pessoal. Existe algo aqui nesse local que queira estar entrando em comunicação comigo? Cara, o que eu escutei aqui? Opa, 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 opa. Ah, minha nossa. Cara, as dores nas costas estão fortes. Olha aqui, pessoal, como que eu ruguei agora. Dá uma olhada nisso. Olha isso, pra vocês verem. Olha isso, como que eu enruguei aqui agora. Opa, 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 opa. Tem algo aqui nesse quarto. Estou sentindo que existe algo aqui nesse quarto. Se comunique comigo. Diga algo aqui pra mim. Opa, opa. Opa, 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 opa. Opa, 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 cara do céu, seu louco, dá uma olhada nisso, meu. Opa, pessoal, cara, aqui na minha frente, velho, olha isso, pessoal, olha isso. Cara, as dores no corpo estão muito fortes. Cara, que é isso? Eu sei que existe algo.
Opa, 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 olha isso, olha isso, olha isso. Opa. Cara, dá uma olhada aqui, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Impressionante, pessoal. Impressionante as manifestações aqui no lugar. Cara, que sentimento, pessoal. Eu peço que vós se manifeste aqui na minha frente. Entre em comunicação comigo mentalmente. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, mano. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Olha isso. Olha isso. Cara, cê é louco. Opa, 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 opa. Cara, cê é louco. Eu sei que minha presença faz com que as coisas aqui se afloreçam dos lugares escuros. Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada. Olha, olha, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Olha isso, mano. Cara, olha isso, pessoal. Cara, que energia é essa, cara? Opa! Ah! Bom, pessoal, eu vou estar saindo aqui desse local, cara. Eu vou estar indo pra casa ao lado, certo? Eu vou estar me aprofundando sim nas coisas aqui deste lugar, tá? Cara, cê é louco. Olha aqui. Olha aqui, eu vou falar, vou mostrar pra vocês, pessoal. Os dois braços, a canela, tudo arrepiado aqui.
peço que nada me acompanhe. Sentimento horrível, pessoal. Mas eu vou estar vindo pra cá agora. Vou posicionar a câmera aqui. Foi onde eu posicionei durante o dia. Tomara que essa aqui não venha a cair, a não ser que eu desligue e passe ela. Tô quase fazendo isso, pessoal. Tô quase desligando aqui, porque pode deixar aqui. Ficar escuro pra vocês, não adianta. Vou estar fazendo um corte aqui agora, ok, pessoal? Quem assistiu o vídeo aí, pessoal, durante o dia, essa aqui é a casa de uma única porta, tá? Vou mostrar pra vocês aqui. Vou dar a volta por aqui. Cara, cê é louco, os bagulho voando em mim aqui, ó. Como se estivesse atacando, pessoal, cê é louco. Escutei algo, hein? Eu peço licença aqui do local. Ai, minha nossa. Cara, e durante o dia eu não tinha reparado. Isso aqui é uma cama. Opa, cê é louco, olha isso. Opa, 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 opa. Ah.
Cara, é nítido o barulho aqui, ó. Opa, olha isso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Olha isso. Olha isso, cara. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Cara, deixa eu posicionar aqui a câmera. Aqui nessa parte. Cara, olha isso o aparelho. Olha isso. Se comunique comigo. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Opa, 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 opa. Cara, cê é louco. Cara, eu sei que voz. Opa, opa. Ai, minha nossa, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha aqui, isso enruga até as canelas, cara. Nossa, cara, e olha os buracos aqui em cima, ó. Cara, vocês viram a energia aqui do local? Eu tô inteiro, opa. Ai, cara, que sentimento é esse? Cara, olha isso, olha isso. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Olha isso. Oh, escuta, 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 escuta. Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Cara, você é louco. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, é impressionante. Cara, é isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.